Presidente, o que que determinou esse crescimento nos números da Kepler agora nesse período? Basicamente, na hora que você compara este ano com os demais anos da história da companhia, o nosso negócio é movido a tamanho de safra. Na medida que o ano passado houve uma redução muito forte de investimentos em função da crise internacional, o que aconteceu esse ano foi que, em função do déficit de armazenagem existente no país, os produtores, as traders e as cooperativas tomaram a iniciativa de já começarem a investir já no início do ano. Então isso para nós foi bom, porque nos permitiu atender bem a essa demanda, vamos dizer, antecipada, e vai nos permitir continuar atendendo bem o segundo semestre, que é a época de maior demanda. E qual é a tendência para fechar o ano, então, com essa demanda maior no segundo semestre? Eu não gosto de fazer projeção, porque às vezes a gente é atropelado aí por situações adversas. Mas nós estamos bastante animados, estamos já caminhando para o final do terceiro trimestre, nós já estamos no meio do terceiro trimestre. Nós acreditamos que vamos ter um bom ano em termos de atendimento ao mercado. Dá para arriscar um percentual de crescimento? Não, vamos aguardar os números, né? Acho melhor, mais prudente, para não criar uma expectativa que possa frustrar quem quer que seja. Nós preferimos não fazer projeções e aguardar os números. E o produtor já está com a cultura de armazenagem na propriedade? Olha, nós temos feito um trabalho intenso junto com os nossos credenciados, tanto aqui no Sul quanto no Centro-Oeste, visando a conscientização do pequeno e médio produtor, mostrando as vantagens econômicas que ele vai obter tendo na sua propriedade o nosso produto, o nosso equipamento de armazenagem. Ele tem ganhos relevantes na questão do preço, da venda do seu produto, e na questão do frete, e na questão até do aproveitamento dos resíduos provenientes da limpeza do grão, que pode gerar, inclusive, ração animal, e que hoje isso, ele não tendo o equipamento da propriedade, ele entrega tudo e não consegue recuperar isso. Você já tem um projeto voltado para o pequeno e para o médio produtor e teve esse incentivo agora do plano safra. Vocês acham que é uma mudança no perfil agora? Deve crescer esse lado voltado para eles? Olha, o Brasil é o grande país em termos de potencial de crescimento para atender a demanda de proteína animal que passa pelo grão. E passando a ter essa postura, essa posição de primeiro do mundo, que é o que nós enxergamos no futuro, necessariamente o pequeno e médio produtor vai ter que pensar em começar a investir no seu sistema próprio de armazenagem. Nós estamos prontos para atendê-los. Temos projetos já padronizados para atender o produtor de 5 até 100 mil sacos, com valores compatíveis e com estruturas técnicas adequadas para que ele tenha esse equipamento na sua propriedade. É uma questão de conscientização, é uma questão de suporte do governo, principalmente nas linhas de financiamento, e nós temos atuado nesse sentido. Nós fizemos a nossa parte, ou seja, desenvolvemos o produto, estamos oferecendo ao mercado, estamos mostrando as vantagens dessa realidade. O governo também tem percebido a necessidade de fazer sua parte, oferecendo condições de financiamento adequadas para o pequeno e médio produtor. E o trabalho intenso que nós temos fazendo é de conscientização mesmo, reunindo grupos regionais, explicando o que é, por que é, as vantagens, e é questão de trabalhar para isso. Nós vamos chegar lá. Estamos bastante animados. Certo, obrigado.